Quanto tempo de trabalho para esse lançamento? Pô, Antônio, foi legal, né, cara? A gente sempre tá junto aí, cara. Seguinte, foi um ano e meio a gente foi gravando, a partir da primeira vez que a gente falou lá na Missão Paz. Um ano e meio, mais ou menos. Depois, a partir disso, foi mais uns 6 meses de edição. Então foi isso que a gente foi se movimentando na comunidade haitiana, conhecendo o pessoal, estabelecendo relacionamentos e para fazer o documentário. Foi mais ou menos esse o caminho aí. Pode ser entre um ano e meio, 2 anos, né? Até o dia de hoje do lançamento. Essa identificação, relacionamento dos haitianos, como todos os outros imigrantes latino-americanos, quando o imigrante se sente um pouco desapontado, quando temos uma percepção da grande mídia como coitadinhos, isso foi refletido também pelos haitianos, né? Então a gente pensa nisso daí, viu, Antônio? De a gente fazer um vídeo onde a gente mostra o que a pessoa quer, o que você quer falar sobre as suas possibilidades da sua vida, sobre suas aspirações. A gente não fica muito naquela pegada da vitimização. Embora que a gente esteja numa situação difícil, a gente não fica muito preso nisso, né, cara? Então a gente quer mostrar o haitiano ali, o cara que estava na confeitaria de conto. O cara é músico, um excelente músico, e ele também era ele era professor de música e depois ele queria fazer a faculdade de administração, mas ele estava lá trabalhando lá como cozinheiro por necessidade. Mas a gente não quis dar esse exemplo lá, ele veio aí, a gente deu um emprego para ele, pelo menos isso ele tem de bom, a gente está fazendo isso de bom, mas não é isso que a gente quer, né, cara? Que a gente quer mostrar a verdadeira possibilidade do que ele quer fazer, né, da vida dele. O que, que ele quer ser médico, quer ser cineasta, quer ser músico, quer ser presidente, enfim, é isso que a gente tenta mostrar, né, a parte de potencialidades da pessoa, dos imigrantes. Eu acho que a imigração, cara, ela é assim, eu não devia ter essa lance de imigração. Você quer ficar no Brasil? Fica. Você quer voltar para Bolívia? Volta. Você quer ir para o Paraguai? Vai. Vai. Quer ir para os Estados Unidos? Vai. Não tem essa, né? E a gente sabe que isso é muito mais político, porque a gente não vê que o dinheiro não tem barreira, né? Você pode mandar um dinheiro para lá, o dinheiro vem para cá. As pessoas que têm barreira, né? Teve uma personagem do documental que falou explicitamente que ela se incomodou com o Luciano Huck falando que Haiti era aquilo, uma só imagem. O que falar desse cara, né? Não tem muito o que falar dele, cara. Falou o que do Luciano Huck? Acho que tá no nível dele mesmo, né, cara? Ele fala que um país não deu certo, é o nível dele. Se ele falasse alguma coisa que eu concordasse, eu ia me estranhar, eu ia falar, pô, meu, o que tá acontecendo com esse cara, né, meu? Ele tá lendo o livro, mas pra mim tá no nível dele, tá bom. Pra mim é o que eu espero dele mesmo. Se ele um dia ali falar uma coisa clara, evidente, eu vou falar, nossa, meu, como que ele tá legal. Estar do lado do Padre Paolo e de um cineasta haitiano, como você se sente? É uma honra, principalmente do lado do Patrick aqui, que eu vejo. Ó, cara, a gente faz vídeo, você também faz vídeo. Cara, a gente vê como que é difícil. Fala aí, é difícil fazer um trabalho que demanda, cara. Você deixa de fazer várias outras coisas que você gosta para fazer vídeo. E muitas vezes você não tem retorno, de quase nenhum retorno. Então, assim, mano, é uma honra. E o Padre Paulo é um cara que eu admiro, né? Então, ou seja, é uns caras que eu sempre vou querer correr junto. Até quando eu tiver velho, eu vou querer estar junto com os caras, com vocês. Enfim, é isso, né, cara? É que quando a gente luta por comunidades, minorias, a gente fica feliz, né, cara? Para finalizar, um boliviano na 7ª Marcha aqui na principal capital da América Latina. Como se sente com esse sangue boliviano? A gente gosta, né, cara? Meu pai é boliviano, né? Meu pai, falecido pai é boliviano. Minha mãe é brasileira. Eu tenho uma identificação muito grande com a Bolívia, já fiz um vídeo, já fiz um filme lá, fiz um outro aqui, os dois sobre imigrantes bolivianos, sobre cultura boliviana. Bolívia tá no sangue, né, cara? Então é uma coisa que eu vou falar o quê, cara? Eu amo lá, né? Eu amo aqui também. Então eu não sou 100% boliviano, eu não sou 100% brasileiro, entendeu? Então é muito louco, mas eu tô em casa nos dois lugares, é bem por aí. O filme, pelo conteúdo, como eu poderia criticar o filme muito mais se é um haitiano que faz, entendeu? Como que é um brasileiro que faz, eu acho o conteúdo é bom, mas não é bom no sentido de a maneira que eu pensaria também. Mas eu acho que foi muito legal a concepção do filme, mas pela questão artística de trocar de personagem, eu acho que
existe uma questão que não tem muita essência à base de produção. Mas, na verdade, por conteúdo, eu gostei muito, é muito bem, muito bom, e por ser brasileiro, de pensar uma maneira para equalizar exatamente as questões de igualdade e procura a sensibilizar pessoas para entender exatamente a temática do preconceito, e eles vão conseguir, o brasileiro vai conseguir entender exatamente o que é o preconceito e como eles podem lidar com isso, e com estrangeiro, negro ou também latinos, porque eu acho essas questões de essência do Brasil, eles valorizam mais europeus, mesmo europeus não tem a bagagem que os outros continentes, que os outros países que é perto do Brasil, que eles não dão valor para essas pessoas. E também eu vejo adentro isso, não é uma questão de profissionalismo, entendeu? Alguém pensa de onde você vem, o país que você vem, você não merece respeito, você não merece valor que você tem. Essa questão, eu acho, o filme e conta isso, e o filme mostra como eles podem considerar mais um outro tipo de estrangeiro no Brasil. Eu acho isso muito bom. E quando podemos esperar um trabalho teu para poder estar lançando aqui em São Paulo? Dia 30 de julho, na Jania o Barbosa, a gente vai ter um ato, o que é o Haiti deve pelo Brasil. Eu tenho um filme documentário que vai passar, que se chama, que relata exatamente a história das tropas da ONU no Haiti, o que está acontecendo também. Eu tenho a manifestação contra da ONU também, que se chama Não Vai Obedecer, também vou passar essa curta também. Eu tenho outro, o filme documentário que eu faço exatamente e sobre o caminho do refugiado que vem pelo Brasil, que se chama Caminho do Refúgio também. Você vai ter possibilidade para conhecer dia 30 de julho, mês que vem. Mais uma vez, a Missão Paz faz parte dessa história da migração aqui em São Paulo, Brasil. O nascimento, a concepção desse documentário aconteceu também nos diálogos com o Diego lá na Missão Paz, e nasceu este produto que retrata já uma fotografia de um pedaço desta história dos haitianos. E trabalha, apresenta bem a questão do trabalho, a dimensão religiosa, um pouco o lazer, estes pequenos enfoques dentro de uma moldura que é a cidade. Quando no início apresenta a cidade, este ambiente, diria, esquizofrênico que é a cidade de São Paulo, onde eles acabam caindo, chegando cheio de sonhos, e tem as pinceladas também dos que saem. Nas falas do pastor da Assembleia de Deus, ele fala de muitos haitianos que estão indo embora. Então consegue retratar momentos diferentes de chegada, de ida embora e da vivência na cidade dos haitianos. Tem uma concordância em que o imigrante não se sente confortável com a vitimização. Com certeza, todos os imigrantes não querem ser tratados de coitadinhos, querem ser protagonistas, querem ter a sua autonomia, e no caso dos haitianos foi muito evidente, muito forte. Acho que eles têm uma história que é de autoestima muito boa, por causa da liberdade que eles conseguiram com a luta e por primeiros. Então isso eles carregam, e tá certo, não podem ser tratados como coitados, são gente como a gente. Vemos os imigrantes sempre mencionados nos momentos mais tristes da cidade. Você acha que a grande mídia deveria mudar essa postura, Padre Paulo? Acho que a proposta desses documentários é fazer ver que existe outro lado, fazer ver que a migração não é só um problema, mas é um fato social. E como qualquer fato social, tem luzes e sombras. E o Diego quis retratar este elemento. Muitas vezes a migração boliviana, paraguaia, haitiana e outras são olhadas de uma maneira unilateral e tratadas como coitadinhos. Aqui, esse documentário ajudou a ver uma riqueza de personalidades que é importante que apareça.